Hello, class. Hello, good afternoon. Segundo ano. How are you? Eu espero que vocês estejam todos bem. A teacher vai iniciar o vídeo da aula de hoje, dia 2 de junho, ok? Nós estamos no nosso book na página, page 41, página 41. Lembra que nós começamos a falar, nós estamos falando sobre os castelos, né? No segundo bimestre, no, na unidade 2, nós estamos falando sobre os castelos da Inglaterra, England, ok? E aí, a teacher passou para vocês também, nós vimos a houses, né? O nosso colega, o Oliver. É o nome dele? Deixa a teacher conferir. Ele apresentou as houses, né? Mostrou as casas. E ele mostrou também alguns toys, some toys, alguns brinquedos. Que nós vimos na página 38 e 39. Certo? Ok? Vimos também que existem casas antigas, old houses, na página 40. Tá? E agora a teacher mandou para vocês um vídeo com brinquedos, old toys, brinquedos antigos das épocas anteriores, época do papai, da mamãe, do vovô, da vovó, porque os brinquedos são coisas que mudam, né? Então nessa página 41, 41, vocês estão vendo aí duas imagens, two pictures, tá? Na primeira, deixa eu fazer o meu marcador aqui para vocês. Look the boy. Olha o garoto, tá? Boy with a hope. Então, qual é o nome desse círculo, desse aro que ele está segurando? Vocês conhecem? Do you know? Ele é chamado de bambolê. A teacher brincou muito com bambolê quando era criança. Eu era muito boa. Eu girava ele tanto na cintura quanto nos braços. Eu era muito boa. Se eu pegar hoje, eu acho que eu não faço mais nada. Vocês já brincaram com bambolê? O nome desse bambolê em inglês é holding a rope. Holding a rope. Holding a rope. Ok? É o bambolê. Então, lá em cima, na página 41, tem o texto que a teacher não colocou. And the toys, e os brinquedos? They were different too. Eles são diferentes também de acordo com as épocas. The two boys here on the right are holding a rope. Do you know how to play with a rope? You just run and hold it. Ele rola e. Ele pode correr se você joga, ele sai andando, correndo sozinho, girando e rolando, roll it, ok? E aqui, nós temos aqui a figura, ó, this is Dom Afonso, Prince Imperial of Brazil, é o príncipe imperial do Brasil, no ano de 1846, 1846. He's also holding a rope. Ele era muito bom com o bambolê. Ok? São curiosidades, tá bom? Que o livro traz sobre pessoas, né? Da nossa história, da história do mundo e brinquedos antigos. Na página 42, class. Castles, Kings and Queens. Vamos falar sobre castelos, reis e rainhas. Kings, reis. Queens, rainhas, castles, castelos, ok? Então nós vamos conhecer alguns castelos. In England, there are many castles. Na Inglaterra, muitos castelos. A castle is a very strong construction made of stone. É uma grande construção, uma construção muito forte feita de pedra. Então repete com a teacher: stone, stone, é pedra, tá bom? E aí você vê, ele mostra para vocês aqui, por exemplo, ó, White Tower, in the Tower of London. White Tower é o nome do castelo, tá bom, amores?
Dears, in the Tower of London. London, ele fica em Londres. Londres fica na Inglaterra, ok? England. It's a beautiful, isn't it? Não é? Não é lindo? Look the picture, look the castle. Aqui no de baixo, na imagem de baixo, class, ele traz um outro lugar. This is a Hurst Monsuke's Castle in East Sussex. Tá? That's a lot of water around it, isn't it? Vocês estão vendo que ele tem água ao seu redor, tá? É um outro castelo muito conhecido lá na Inglaterra. Aqui embaixo, na página 42 ainda, só que a teacher dividiu para vocês, nós temos um castelo que eu já mostrei para vocês nos vídeos anteriores, o Buckingham Palace, Home of the Queen of England. É a casa da rainha da Inglaterra. A teacher mandou um vídeo mostrando como ele é grande, quantas salas, quantos quartos ele tem. É a big castle. Those windows are so beautiful, aren't they? As janelas são lindas, não são? É a beautiful castle. Um castelo lindo, wonderful, maravilhoso. Agora na página 43, class, quantas curiosidades nós estamos aprendendo sobre a Inglaterra? Aqui nós temos alguns reis e rainhas. Esse primeiro aqui, ó, the first king, primeiro rei, King of England, foi o primeiro rei da Inglaterra. Was a man named Alfred. O seu nome era Alfred. Was very keen, kind and generous man. Ele era um homem muito generoso. E aí, olha, ele tá, é uma estátua, tá? Statue of King Alfred the Great, a estátua de Alfred o Grande, né? The cross shape in his sword is a Christian symbol. A espada que ele carrega em forma de cruz é um símbolo do cristão, certo? Símbolo cristão, ok? Ligado a Jesus, tá bom? This is Queen Elizabeth. Essa é a rainha Elizabeth. She's ruled from 1558 to 1603. Ela governou de 1558 até 1603. Uou! Very nice. Muito legal conhecer os reis e as rainhas da Inglaterra. E por último, nós temos essa daqui. Victoria was Queen for a very long time. Victoria foi rainha por muito tempo. In her honor, those years are called Victor Age. Em sua honra, esses anos que ela governou na Inglaterra são chamados é chamado de Victorian Age. São os anos vitorianos, né? A idade vitoriana, ok? E aí ele pergunta aqui, ó, tell me, conte-me, fala pra mim, does Brazil also have a king or a queen? Nós tivemos reis e rainhas no Brasil? Do you know about this? Você sabe sobre isso? Então nós vamos descobrir e vamos pesquisar para falar about the Brazil, sobre o Brasil, ok, class? Por hoje, por enquanto, é só. Tá? E como lição de casa, homework class, vocês vão pesquisar junto com o papai, com a mamãe, vocês vão descobrir se o Brasil teve reis e rainhas, kings and queens, e os nomes, tá bom? Thank you. God bless you. Bye bye.